Bom dia, Paulão! Aí, ó. Vamos ver o sol nascer, 5h31. O sol nasce 5h36, segundo o Google Maps. A Ione tá lá na frente já, gente. Bom dia! Marzão tá lindo. E hoje estamos saindo aqui de Pontal do Paraná, sentido Guaratuba. A gente vai lá para uma região de Guaratuba, conhecer uns lugares diferentes. A gente está indeciso para onde que a gente vai lá. Você vai para uma trilha, você vai para uma ilha, mas no caminho a gente decide. Hein? Bom dia para você também que está me assistindo. Bem-vindo ao canal favorito seu, Vida Sem Rotina. Bora se aventurar de bike. Hoje vamos ver se fechamos uns 80, 90 km ou não. Acho que nem dá isso, né, Paulo? Vamos ver quantos km dá, hein? Mas é isso aí, gente. Cheguei ontem aqui na casa do Paulo, na praia. E vou ficar uns dias aí conhecendo os lugares, hein? Marzão tá lindo, gente. Ontem à tarde tomei um banho de mar, a noitezinha. Água bem quentinha, gostosa. E tá calor agora, gente. 5h32 da manhã, 25 graus. A intenção é ver o nascer do sol, mas tá meio fechadão o tempo, não sei se vai dar boa não, mas vamos tentar. Aí ó, passando pelo local onde tem os barquinhos do pescador. Tem até um trator pra puxar eles pra água. Bacana, hein, gente. Quer comprar peixe? Vem aqui. Aqui tem peixe. Olha, lá no fundão tá saindo um barco agora, olha lá, ó. Estão indo para pescar, gente, olha lá. E aqui tem mais um saindo. Ó, eles levam com a carretinha até a beira d'água. Tá cheio de rede ali, ó. E daqui eles pegam o marzão. Show, hein? O outro já tá na frente, ó. Isso aí, não é fácil a vida de pescador não, gente. Todo dia esse empenho aí, ó. Eu vou contar vermelho lá, onde que o sol vai nascer lá, ó. Mais um minutinho e nasce. É, não teve o nascer do sol como esperávamos. Muita nuvem, né? Choveu de madrugada tudo. Tá bem abafadão. Mas olha, o sol já nasceu, só tá atrás das nuvens, ó. Mas tamo aí, vamos seguir o baile agora então, hein? Mais um dia abençoado, hein? Vamos curtir, aproveitar. Só alegria, só alegria. Fazia tempo que eu não andava na areia, a areia pesa, por mais que esteja durinha a areia aqui. É mais pesado pra pedalar. Mas tá de boa. Olha só, saímos da beira da praia agora. Tá ficando pesada a areia ali, a maré acho que tá enchendo. E aí ficando fofa a areia ali, né? E estamos aqui na ciclovia. Ciclovia aqui vai longe, vai até Matinhos lá. Ó, tem um chuveirinho ali, ó. Vai ser ótimo pra tomar banho durante o dia ali. Se para, tinha calorzão, dá, se molha um pouquinho ali pra dar uma refrescada. Eu já fiz isso agora. No próximo por fazer o filme, hein, pra vocês verem. Aí, ó. Aqui ainda é Pontal do Paraná. Ó, o tempo não abriu não. Tá bom assim, bom que não tem o solão. Ó, já estamos aqui em Matinhos, chegando. E ali tem uns paredão de pedra que eles colocaram aí pra fazer a... aumentar a praia ali, né, o engordamento da praia. Eles estão investindo aqui a primeira parte. De lá no outro lado, lá no final, também estão fazendo para proteger, né, contra as ressacas do mar. Daí eles aumentaram um pouquinho a orla aí, a praia. A parte do... a parte da praia aqui tava bem fechadona, né? Bem pequena. Devido às... ressacas do mar, o mar vem avançando, né?
E agora aumentaram pra caramba. Algum tempo atrás tinha um navio, uma draga lá no mar, bombeando areia pra cá. Igual fizeram lá em Camboriú também, né? Só que aqui eles colocaram esses blocos de pedra pra evitar. Na verdade é pra proteger mais. Igual tem lá no Chuí, na divisa do Brasil com o Uruguai. Também tem esses blocão de pedra aí, de concreto, pra proteger mais a orla, a praia. Acredito que seja pra isso. Mas é isso mesmo. Lá na frente, na escuridão, lá já tá matinhos. E depois já caiu o barco em seguida ali, né? Logo estamos chegando lá, já estamos com 18 km. E é bom que o sol não saiu, mas não sei se vai chover ou não. Mas tá bom o tempo. Antes assim do que chuva. Olha aí, no processo da revitalização da praia, eles fizeram essa ciclovia aqui, que é show de bola. Tá novinha, hein, cara? Assim é bonito. Olha, vai longe isso aqui, ó. Feitinha. E é novo essa estrutura aqui, ó. Legal, o Matinhos investiu. Tá investindo aí, né? E tá chovendo lá pra frente, ó. Tá escuro. E vamos pegar chuva. Olha, estão no mercadão do peixe aqui, ó. Nós saímos um pouquinho da praia, que acabou a ciclovia. E agora tá entrando de volta aqui, ver se tem a ciclovia aqui. Eles estão mexendo ali, né? Mas olha aqui, ó. Os barquinhos da galera aí, ó. Aí quanto a rede aí, ó. Aqui deve pegar a ciclovia outra vez. Na verdade é uma espécie de calçada. Não consigo identificar o que eles fizeram aqui. Acho que aqui no meio é uma pequena ciclovia e nos lados são as calçadas. Sei lá. Olha lá, vamos ver se nós sobe lá em cima. Lá. Aí, ó, falei que nós ia subir. Vamos subir o trem aqui. Ver a vista lá de cima. Aqui tem que empurrar a bicicleta que não dá pra pedalar aqui, né? Tem bastante gente aqui. Então a gente vai de boa aqui. Aí, ó, mirante. Arrebentação aqui é bonita, hein? Bora, a gente não vai subir lá, não. Vai ter que carregar a bicicleta nas costas. Tá pesado. Vamos descer aqui. Vamos continuar. Saímos na ciclovia novamente. Ó, nessas estruturas que fizeram aí de contenção, tem mirante aí que dá pra subir ali em cima. Subir lá, vem. Aí, ó. Ó, aqui nós estamos aqui, já é Caiobá. Fica bem coladinho com Matinhos, né? Mas aqui já é Caiobá, tem mais uma estrutura de contenção lá. E todas as estruturas aí que estão fazendo, eles já estão aproveitando fazendo um mirante lá em cima, igual aquele que nós acabamos de subir ali. Só que não estão prontos ainda, né? Só um que estava aberto ali. Agora ele vai tocar sentido balsa. Vamos lá pra balsa, pro lado para atravessar pra Guaratuba lá. Ou não, tem uma trilha para fazer antes ali. De repente faz só aquela trilha ali. Ou a gente atravessa também. Vamos ver, a gente vai decidir lá ainda. O tempo tá bom hoje. Estamos com 24 km. Aí, ó.
E o que eu tô gostando aqui é que tá tudo com ciclovia e nova. Isso é bom. Alguns anos atrás não tinha. Olha as contenções que eles fazem. Aqui passa um rio, né? Desses eram os dois lados. E já tem mirante junto. Eles estão fazendo aí, né? Show. Olha os bugzinhos da polícia. Que massa. Que legal. Olha, acabamos de subir um morro que dá acesso à balsa. Agora vamos começar a descer já. A ambulância vem louca, duas ambulâncias. Essas são as ambulâncias da Operação Verão. E sigo o dia inteiro na correria aí. Eu sei que eu já trabalhei no SAMU na época de temporada aqui também. Você não para um minuto, cara. Eram vítimas de todo tipo, de afogamento e tudo mais. Bora descer? Vamos lá pro ferro, bot. Aí, ó. Olha, começando a dar uns pinguinhos de chuva, olha. Estamos chegando aqui no Ferro Bolt. Trilhas ecológicas, cultivo de outros, de ossos, Carabaraquara. Seguir reto vai para Carabaraquara, não sei das quantas. Bom dia. Carabaraquara. Como é que o nome ali é? Como é que é o nome do local aí? Carabaraquara. Olha, mostrar um pouquinho a baía aqui de Guaratuba. Subir aqui em cima agora. Agora sim, oficialmente Guaratuba, gente. Temos mais uns 15 km pela frente. Nós vamos até a Barra do Saí. Vamos conhecer lá, diz que tem um lugarzinho bem bacana lá. Bora lá ver isso. Ó, atravessando Guaratuba aqui, o centro, né? Pra nós pegar a rodovia já novamente e partiu. Agora sim, estamos na orla de Guaratuba. Vamos pegar ela, percorrer ela um pouquinho aqui, ó. Que vai ser show de bola, hein? Mais tranquilo aqui, tem ciclovia. Partiu. Ó, ela tava na balsa, ela deu uma chuvinha, parou. Agora tá de boa aqui. Ó, chegamos aqui no Mercado Brasão aqui em Guaratuba, estamos indo sentido Barra do Saí. E vamos pegar um lanchinho para nós fazer aí, ó. E olha o que nós pegamos aqui, ó. Olha, pegamos um suco. Mostra aí, Paulo, o que, que nós compramos aí. Ó, tem suco, tem uma bolacha aqui que eu não sei quem come bolacha. Esse é pra Ione. Daí eu não como essas coisas aí. Aqui, pãozinho de queijo aqui. Por que você tá rindo, Ione? Ah, é pra mim, sim. Ó, pão de queijo aqui. Grande demais. E olha o que nós achamos aqui. Mostra a batata doce aí, cara. Mais pão de queijo aqui. Mais pão de queijo. E mais uma batata doce aqui, ó.
Olha o tamanho, já tá assada com essa batata doce, só comer, cara. E detalhe, ó, todas essas coisas nós compramos aí pra nós fazer lanche agora, já são 9 e pouco. E a batata doce com ovo cozido que nós tem ali. Vai ficar pro almoço aí pra nós almoçar ali, ó. Fechou? Bora comer. O prato é bom? Tudo prato. Show de bola. Ó, tamanho. Bichão, hein? Não, pode ficar de boa. Saindo do mercado agora aqui, alimentados, pãozinho de queijo tá uma delícia, ó, tá ventando pra caramba, hein? Pegar a estrada novamente, sentido, Barra do Saí. Segundo o Paulo aí, falta 9 km. Partiu então, né? Pegar a estrada aí. A gente queria ir beirando a praia aí, mas tá difícil. Aqui não tem uma orla boa pra você andar ali, é tudo areião mesmo. Então vamos pela estrada. Olha aí, show de bola. O tempo hoje tá agradável, não sei se vai chover ou não, tá bem escurão, se você olhar aqui, tá bem escuro pra trás aqui, ó. Mas não tá aquele solão, ontem a gente tava com medo de vir pra cá, e tava marcando 34 graus, e solão, no fim o tempo virou, tá bem agradável a temperatura. E tá marcando 27 graus, vou mostrar pra vocês aí. Ó. Vocês viram só? Olha como tá escuro pra lá. Fechou as montanhas lá. Mas tá de boa. Eu não trouxe capa de chuva, mas tá calor. 27 graus, tá quente, abafado. Se chover vai dar uma refrescada, nem precisa de capa de chuva. Vai ser bom pra tomar um banho aqui, cara. Bora, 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 bora. Ah, começou a chover, minha gente. Bora tomar banho de chuva. Não vou nem tirar a bota. Vou molhar a bota, molhar tudo. Olha o tamanho do prédio abandonado aí, ó. Ia ser um hotel? O que que ia ser aí? Não sei. Mas ela continua pra cá, pra trás. Acho que ia ser um condomínio, né? Alguma coisa aí. Ah, agora a chuva tá engrossando, gente. Ó, já estamos a pé aqui, agora deixar uma bicicleta bem no bar ali atrás, onde está aquele caminhão ali, não sei se dá pra ver. Agora a gente vai seguir a pé para ver se consegue atravessar o lugar lá. Porque eu nem sei o que nós vamos fazer direito. Ele falou que a maré tá baixa, falou que dá, vai dar boa. A maré tá baixa? Aham. Uhum. E o que nós vamos atravessar para onde lá? Vamos ver o marco da divisa, Paraná, Santa Catarina, ali na ilha. Ah, tem uma ilha ali na frente, eu não conheço aqui, né? Mas vamos lá ver se, vamos lá ver esse trem. Parou a chuva, agora começou a pingar de volta. Pinga no meio. Isso aí. Vamos de calçado, nem vou tirar calçado, já estou tudo molhado mesmo. Você vai e coloca Rio, Praia, Ilha Sul. Pra onde que é, Paulo? Pra lá. Pegar a direita? Não, então vamos pra esquerda. Então vamos pra esquerda? Vamos pra esquerda. Pra onde vai? Vamos pra lá então. É um trevo. Vamos pra lá então. Não, vamos pra cá. Então vamos pra cá. Aqui é o rio. Aqui é a ilha.
Ah, então vamos pra ilha. Então, depois a placa aí, ó. É, vamos fazer um circuito então, ó. Fazendo então vamos pra ilha, depois vai pro rio, depois vai pra praia. É, vamos fazer tudo isso. Fazer tudo de uma vez. Será que nós viemos até aqui? Que eu não sei, né? Não, mas acho que é pra cá. Aqui já tá na praia. Sim. Aqui, ó. Mas não é na ilha, pô? É. Nossa, que dia parecia que demorou mesmo, né? Pra sair na praia. É claro. Se perderam? Calor, não. Calor. Só que tava pegando fogo com a areia aqui. Tá pegando fogo a areia? É. Caramba. Caramba. E agora? Como é que te passei, cara? Passei pelo lado aqui, ó, cabeçudo. Não, mas é cheio de coisa. Vamos voltar ali na pega trilha. Meu Deus, só voltou. Não, contrata esses guia aí, cara. Eles são mais perdidos que a gente que não conhece. Ei, guia Paulo. Precisa ir no banheiro aqui? Vai entrar nas quebradas, vai querer fazer varamato aí. Olha lá, olha aí, olha lá do outro lado, né? Quer ir lá? Vamos ver se a gente consegue. Vamos ver se a gente chega lá. Partiu entrar, tá correndo de volta aí. Vamos ver se a gente consegue entrar e atravessar pra lá. Vamos ver até onde que vai. Nossa, muita tá puxando demais, Paulo. Vai na frente. Aqui não. Correnteza tá bem forte aqui, ó. O pau tá servindo louco lá atrás. É. Já estamos vendo que tem um rio aqui, né? E a correnteza bem forte. Mas tá ali a ilha já. E não tá tão fundo aqui. Já tá mais de boa. Só tem que cuidar com a maré não encher. Mas como tá vazando a maré, tá de boa. Ali já tem um banco de areia. Uhul, que aventura, hein? Que aventura! Sai, gente! Desamarrou o calçado. O objetivo principal aqui é encontrar o marco da divisa que tem na ilha ali, que fica entre Paraná e Santa Catarina. Bora ver se a gente acha. Atravessar aqui, gente, mas tem que cuidar com a maré só, hein? Agora a maré tá baixando, daqui a pouco ela começa a subir. Porque de manhã ela tava enchendo, a hora que nós saímos, né, pra pedalar, ela tava enchendo, agora já tá vazando, já tá mais de boa. Fechou? A ilha já tá na frente aí, ó.
Aí, chegamos, gente, chegamos. Só falta achar o marco da divisa. Ó, nessa árvore grande que tá o marco da divisa lá. Só que cresceu muito o mato e a gente tá tentando achar a trilha. Mas vamos dar a volta ali, vamos ver. E tem um visual bem bonito aqui, porque aqui pega o mar aberto ali, né? Olha só a pedrona aqui, ó. Então não é só uma ilha que se formou de terra, de pá, lama. Isso aqui é rocha mesmo. Então já faz milhares de anos que tá aqui. Show, é bem pequenininha. Aí, ó. Que top. Olha aí, ó. Encontramos um monumento aqui, ó. Que eu não sei o que, que é um oratório, hein? Deixa eu ver aqui. Ah, aqui, ó. É tipo um oratório que tem aqui, ó. Vamos cair aqui na trilha. Deixa eu mostrar pra vocês aqui de melhor. Ó, mostrar pra vocês aqui, ó. Oratório Nossa Senhora Aparecida aí. São Jorge. Legal, bacana. Vamos continuar a trilha, hein? Vamos ver o que é isso aí. Fazer um varamata, hein? Lá onde que tá o marco lá, ó. Eu tô aqui, não é por aqui não. Vamos lá fazer um varamata então. Vamos procurar outro, ó. Bom, a gente vai nas pedras aqui agora, antes. Depois a gente vai procurar o marco lá, procurar a trilha. Que o marco a gente tá vendo lá atrás, lá no meio do mato lá. Mas tá difícil ter acesso lá, tá muito fechado. Como não vem ninguém aqui, é raro vir gente, então acaba se fechando. Mas olha que legal isso aqui, ó. Esses musgos que tem aqui. E esses bichinhos, esses coisas aqui que eu não sei o que é, os caramujinhos, hein? Deve ser tipo de ostra, alguma. Como é que é? Crustáceo, alguma coisa deve ser isso aqui. Tá vendo aqui, ó? Mas tá cheio aqui, ó. Bastante. Olha. Vamos ver se a gente consegue ir na ponta lá. Ainda bem que estamos de calçado, tô de bota aqui. Senão eu não chego a mandar aqui, a cortar tudo o pé. Ah, aqui tem um marisco, cara. Tá cheio de marisco aqui, ó. Aqui, ó, isso aqui é marisco, ó. Ele chama marisco, bacucu. Quem é do litoral aqui conhece aqui, ó. Bacana, né? E tem bastante pra cá. Show, né? Vamos lá ver isso aí. Mas é isso que tem. A arrebentação termina aqui. Olha, lugarzinho bonito. Gente, bonito, né? Uma ilha completamente isolada, inabitável aqui, gente. É uma bem pequenininha ela. No outro lado ali já tá a Barra do Saí, já tá a nossa costa ali, ó. Show de bola. Lindo, gente, lindo, lindo.
linda! E lá vamos lá, tentar achar ali, ó, Varamato aí outra vez. Vamos lá. Tentar achar essa trilha. A trilha não, o marco, né? Chegar no marco lá. Nossa, tá cheio de espinho mesmo, cara. Ah, não vai, tá cheio de coisa pra frente, pô. Cheio de espinho pra frente ali. Cadê o negócio? Tá pro lado esquerdo ali, lado direito. Tá muito fechado, muito espinho aí, nem adianta aí. É, acho que aqui mesmo a trilha, ali na frente tá aberto. Vamos voltar, vamos voltar. Abortar a missão. Vamos voltar, abortar a missão. Não tem jeito, gente, não tem jeito. Cara, não vai dar pra chegar no marco, o marco é ali em cima. Ele é um monumento alto. É tipo uma torre que tem assim, acho que uns 2 metros, 2,5 metros. Mas não tá dando pra chegar lá não. Ó, fica bem embaixo da árvore, bem aqui assim, ó. Só que como não vai ninguém lá, já tomou de mato, hein? E não dá pra chegar lá não. Beleza, gente? Então eu vou retornar lá antes que a maré enche aí. Retornar lá pro nosso ponto, pegar as bikes e continuar o rolê. Falou? Vamos atravessar pra lá, ó. Ó, visitamos uma ilha deserta, hein? Ah, louco! Vamos parar numa ilha deserta. Um rolê de bike transformou numa travessia a pé pra uma ilha deserta. Nem sei o nome dessa ilha. Ilha do Marco? Do Marco da divisa, tá? Não é o Marco, Marco. Vamos entrar na água outra vez? Vamos atravessar esse trem aí. Vou atravessar meio reto agora aqui, ó. E já era. Já voltamos! Ó, a ilha ficando pra trás. Transpassamos o primeiro ponto. O balão tá lá no outro lado ali, ó. Agora falta atravessar esse rio aqui, ó. Esse rio vem de lá, ó. Deságua aqui no mar. Falta atravessar ele agora. Partiu! Vamos ver se é fundo. Aí, ó, Paulão atravessando, né? Terminando, finalizando aqui, hein, gente? Deu de bom atravessar aqui. Já achamos um canalzinho, um lugar bom. Tem um lugar que é fundo. Já estamos aqui na praia agora. Bora voltar para as bicicletas lá. Partiu. Bicicleta lá é top. De volta à labuta, gente. Começou a sair o sol agora, depois da chuvarada. Agora que ela precisava de uma chuvinha aí para lavar o corpo cheio de sal. Mas tá solão agora, hein? Aí, ó, já pegamos as bikes. Agora vamos iniciar o retorno e conhecer outros lugares ali também. Partiu! Ó, novamente aqui na orla de Guaratuba. Temos lá pro Ferro Bolt. Atravessar pra Caiobá agora. Tempo tá nublado mesmo. Saiu um solzinho, acabou. E vai ficar assim. Bom, né? Ó, chegando aqui na balsa novamente aqui de Guaratuba, atravessar Ferro Bolt. Vocês estão vendo ali o guindaste. Já começou as obras aí para a construção da ponte que liga Guaratuba a Caiobá. Show, né? E nós vamos lá pro Ferro Bolt. Oh, saiu uma balsa, agora chegou outra. Partiu pegar ela. Vamos entrar. Aproveitar o embalo. Descemos aí da balsa aí, agora chegou a hora importante, quase 1 hora da tarde, vamos comer. O casal já tá com fome, hein? Passa um barulhento aí, meu Deus do céu. Olha, ó, ovinho, batata doce, banana e mais um docinho que tem. Cadê o docinho? Não tem, né? Cadê o docinho? Sem doce? Ah, não acredito que não tem doce. Vamos comer então. Olha, ó, ovinho bom mesmo é ovo sem sal. Sem sal.
pá. Agora vem a parte boa aqui, ó. Batata doce, ó, assadinha, hein. Você é R$3 e pouquinho essa batata doce, hein. Olha. Muito bom. Ó, já estamos na estrada novamente, já comemos. E comemos bem pra caramba, hein. Batata doce, banana, ovo. E até uma bolachinha doce depois. Estão retornando, subi o morro agora aí para sair lá em Caiobá. Fechou? Bora. A estrada, né? Ó, pessoal, estamos de volta aqui na Orla de Matinhos, pegando essa ciclovia nova. Nós passamos de manhã aqui. Nós desviamos do centro agora aí e agora nós entramos aqui na frente já. A gente vai seguir em frente. Tá vendo lá na frente a escuridão lá? Para aquele lado que a gente vai. A gente vai pegar uma chuvinha no caminho. Que vai ser bom pra caramba refrescar, tá abafadão. E agora a gente vai a favor do vento, a gente tava contra quando a gente veio de manhã. Agora a gente vai a favor. Se vier a chuvinha, gratidão. Vai ser bom pra refrescar. Que agora não tem mais chuveirinho pra gente tomar banho de água. Chuveirinha à beira da praia. Partiu. O marzão tá lindo. Dia de semana tá vazio aí. Até uma semana enche isso aqui. Falta uns 15 km e a chuva já tá aí. Vamos pegar a chuvinha agora, de boa. Refrescou, refrescou. Aí onde parou, olha o que aconteceu. Parou, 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 parou. Parou.